Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, novamente, seguindo aquilo que eu falei no último vídeo, vou tentar trazer toda semana essas análises mais complexas, um pouco mais discutíveis aqui para o meu canal, já que a gente está num período sabático lá no Vamos Aplaudir, que era onde fazíamos isso. Então, tive essa ideia aqui de trazer esse conteúdo para o canal, até para abrir esse espaço de discussão, que às vezes eu vejo o pessoal fica comentando, brigando aqui e ali, fica muito dissipado isso. Aqui a gente pode concentrar um pouquinho, conversar um pouco mais sobre o que acontece em cada programa. Vocês vão deixando os comentários de vocês aqui, eu leio, na semana seguinte eu torno a responder, e assim a gente vai gerando essa, mantendo esse diálogo aberto, né, sobre o programa, que é muito interessante. Então hoje, coisas importantes aconteceram, né, nesse programa do último sábado, que foi dia 22/7/2023. Lembrando que esse vídeo eu não edito, tá? Então ele vai meio que como uma live mesmo. Vou fazendo as coisas aqui na mão e aí é isso aí que temos, tá bom? Obrigado, de nada. Vamos lá, primeiro candidato, Enzo Ignacio, um conterrâneo aqui de Santos também. O Enzo começou na outra semana, foi muito bem, chamou muita atenção nas redes sociais, muito talentoso, cantou a música da Whitney Houston, I Have Nothing. E nessa semana foi mais ou menos. Vamos dar uma ouvida aqui rápida, lembrando que eu não posso deixar tocar muito tempo por causa do copyright, tá? É só um trechinho e a gente segue conversando. Até um pouquinho, fica em produção. Another day has gone, I still go alone. How good is it? I know that you're with me. Um pouquinho de dificuldade de encaixar os ataques iniciais das notas, né? Percebe que ele entra um pouquinho fora. Aí, com a musicalidade e a capacidade dele, ele consegue fazer uma correção no decorrer da nota, mas entrando um pouquinho acima em todas as notas da melodia. Novamente. Novamente. Lembrando que essa tonalidade está um pouco baixa para ele. Aí aconteceu uma situação aqui no programa que eu sinceramente não assisti quando foi ao ar, mas na gravação deve ter aqui. Ele cantou mais uma vez a música um tom acima. Foi um tom acima? Deixa eu ver aqui se tem isso aqui na... Aqui já tá... Na verdade, da última modulação. E aí depois modular. Porque você tem extensão para isso. E eu tô comentando justamente sobre esse lance da modulação, da tonalidade, né? Deixa eu ver se rolou aqui ele cantar em outro tom. Rolou. Ó. Né, também. Mas tá mais brilhante, né? Ele tá um pouco mais seguro, porque essa região tá no meio ali da tessitura dele, é mais confortável. Ainda que ela tenha uma modulação pro final, fica numa região que para ele é mais fácil, tensiona um pouquinho, manda som e vai. Agora, quando tá na parte mais baixa ali, o Enzo que tá iniciando uma transição vocal, fica mais difícil. E a música inteira, essa música chama-se You Are Not Alone, sucesso do Michael Jackson. O primeiro ponto, eu não acho que seja uma boa escolha para um programa de competição musical. Assim, é uma música muito bonita, eu adoro essa música, mas ela não oferece ali tanta ferramenta, tanto dinamismo pelo menos nesse momento que o Enzo tava, né? Segunda semana ainda, ele precisava trazer alguma coisa mais na onda do que ele trouxe ali na primeira. Numa semana você traz I Have Nothing, e na outra, You Are Not Alone. Eu não sei se são escolhas muito correlacionadas, assim. É óbvio que tem que haver, eu mesmo bato muito essa tecla, né, de dinamismo, de variação e tal, mas tem que haver alguma correlação, ainda que você saia o tempo inteiro da sua zona de conforto. Não foi o caso dessa apresentação. Importante ressaltar que essa segunda vez que ele cantou foi apenas a título de teste, de mostrar
que aquilo que nós estávamos falando em relação ao Tom, isso aconteceu na hora, tá? De uma maneira muito orgânica, estava certo. E que se ele tivesse escolhido essa tonalidade, possivelmente ele iria melhor. Mas a avaliação e a nota foram feitas na apresentação oficial. Isso aqui foi só um adendo para justamente gerar essa conversa, gerar essa discussão, que é muito importante. Isso aqui não conta, não dá para mudar a nota, nem se a gente quisesse. Lá, o que pede é travado, você não muda a nota mais. Valeu a primeira nota que a gente deu na apresentação oficial, que foi, infelizmente, naquela tonalidade não tão favorável que o Enzo escolheu, tá? E muita gente, eu vi comentários aí, por que o maestro Djalma não intervém nisso e fala que tá baixo? Isso não acontece lá dentro. Isso não acontece justamente porque se porventura o maestro intervém e depois o candidato vai mal por algum outro motivo, a culpa vai recair sobre um membro do programa. Isso não é legal, nem é ético. Então isso não acontece. O cantor passa a tonalidade que ele está acostumado a cantar e o maestro executa o arranjo dentro dessa tonalidade, tá? Então não há essa intervenção interna ali, porque isso aí não é legal e pode prejudicar ainda mais o candidato e o programa. Situações importantes para a gente deixar claro aqui. Foi isso. A apresentação do Enzo, infelizmente, não foi boa. Apesar dele ser um ótimo cantor e ter muita matéria-prima ali para ser trabalhada ainda, muito jovem, vai ter um futuro brilhante. No final, a gente vai ver o resultado. Segunda candidata, Isa Vitória. It's All Coming Back to Me Now, clássico da Celine Dion. Quebra ali fácil para voz passiva, né? Muito bem feita, numa região tranquila para Isa. Ela executa isso como se fosse beber água. Pena gostou, hein? Tem técnica, tem voz, tem timbre, tem interpretação com o corpo, através do olhar, da expressão. A Isa é muito completa, muito completa. E importante, hein? Não é nada forçado, né? Ela tá fazendo isso naturalmente, o corpo canta junto com ela. E é justamente isso que eu falo. Às vezes as pessoas acham que expressão corporal é ficar inventando coreografia, dancinha. Pode até ser, dependendo do contexto que a música se encaixe, mas não é o caso da Isa. Ela é, uma operária da música e o corpo dela inteiro canta junto com ela, não somente o aparelho fonador. Facilidade extrema. Abre mais laringe e vai som. Novamente a quebra para a voz passiva ali, passando, tranquilo também. Mesma melodia. Oitava de cima. Tânia chorando, o que, convenhamos, não é uma novidade. A Isa tem uma interpretação muito firme, cara. É impressionante para uma menina de 14 anos de idade, assim, ter essa tranquilidade. É porque ela realmente sabe o que está fazendo, faz com muita alegria, com muita dedicação, com muita vontade, com estudo, com embasamento. E aí chega ali na hora, é o que eu falo.
O momento de você se preocupar com a apresentação é antes do programa. Na hora que inicia ali o programa, é o momento da diversão, é o momento da gente realmente colocar para fora o nosso sentimento através da música, que é o que a gente sabe fazer, é o que a gente gosta, cantando, tocando, declamando uma poesia, seja lá qual arte for, né? Mas esse é o momento de se divertir, não é o momento de você ficar se cobrando, se preocupando. Era para se preocupar e se cobrar até o momento de entrar no palco. E eu acho que a Isa entendeu muito bem isso e está conseguindo se superar a cada apresentação. Foi muito bem, muito bem. Terceiro candidato, Wellington Graff. 2 meses com ternura, beijei os lábios teus. Boneca cobiçada. Não conhecia a música. Porém, eu já sabia que perto estava o fim, pois tu não conseguia viver só para mim. Aquele vibratão característico, né? Enfim, o Wellington mantendo o mesmo padrão técnico ali que ele apresenta toda semana, altíssimo nível, elegante, postura no palco ali, artística, muito tranquila, né? Uma expressão de quem está também fazendo algo com muita vontade, com muita alegria, se divertindo ali, se entregando realmente para a música, que é o que eu acho que deve ser feito de fato, né? Entregou mais uma excelente apresentação, assim, apesar de ser uma música... A gente recebe uma planilha aqui que tem até os views, né, nos canais oficiais. Não é uma música que tem muitos views, assim, 622 mil views. Não é muita coisa para o mercado musical, né? Então não é uma música tão conhecida, antiga já. Mas você percebe que o Wellington coloca ali tanto sentimento, tanta dinâmica, que você parece que já ouviu a música várias vezes. Eu sequer conhecia, inclusive cito isso no meu comentário. Acho que também completo o meu comentário dizendo que é possível que esteja chegando o momento em que o Wellington precise buscar cada vez mais outras vertentes, né? Apesar de muita gente achar, ah, o Wellington só canta a mesma coisa. Não, porque ele trouxe clássicos do sertanejo antigo, ele já trouxe clássicos da MPB, ele já trouxe bolero. Então, assim, essa fala aí é de uma galera que não conhece muito de música, e tá tudo bem, eu não tô aqui agredindo essas pessoas que comentam isso, todo mundo tem o direito de não conhecer. Eu tô, na verdade, aqui trazendo uma informação. O Wellington não esteve exatamente em sua zona de conforto. Talvez ele tenha trazido estilos que são mais parecidos e que propiciam o estilo de interpretação dele, mas foram coisas bem distintas. Então é importante a gente deixar isso claro. Mas, entretanto, todavia, ressaltei que talvez estivesse chegando o momento que o Wellington fosse precisar trazer coisas ainda mais diferentes, né, para se desafiar mais e para mostrar mais a sua versatilidade. E ele, como sempre, entende isso muito bem. E vamos ver o que vai preparar para as próximas semanas. Quarta candidata, Catarina Vassalax, cantando You Shock Me All Night Long. Jeitão dela também, né, na personalidade dela, vozeirão pra fora, que nem diz o Márcio Guerra, um abraço, Márcio. Boca cheia de som, como tem que ser mesmo, principalmente cantando um clássico desse do rock and roll, é exatamente assim que tem que ser. A Catarina novamente entrega um resultado excepcional. Coloca um vibratinho ali na final da frase. Blue Notes. Close, just another coast. Meet a meal of me and come back for more. Try to cool me down and take another round. But now I'm... Aí sim, um repertório que tá mais nessa zona comum que a Catarina já trouxe, principalmente desde lá do início, né? Ela é uma cantora do rock, né? Pelo menos ali do cenário pop rock. E aí eu comento também nessa apresentação dela talvez estivesse chegando um momento, mesmo que eu falei para o Wellington ali, da Catarina trazer algo realmente diferente. Novamente, repito, a Catarina trouxe coisas diferentes até esse nosso presente momento aqui. Ela já trouxe clássicos do rock, ela já trouxe música pop, estilos dentro do rock também diferentes, mas
chega um momento que você... A Catarina estava no programa até essa semana aqui contando há 18 semanas, né? Essa foi a 18ª semana da Catarina. Então, é necessário que você apresente maior versatilidade em algum momento, porque a maior parte do repertório clássico ali, de hits, a Catarina já cantou. E aí você começa ali novamente a tatear um ambiente desconhecido, e isso é preciso para que você consiga manter sua saúde ali dentro da competição, né? A Catarina também sempre muito atenta a tudo que a gente fala, entendendo como a competição funciona. Aguardemos os próximos capítulos. Vamos lá. Sombra. Isso aqui deu o que falar também essa semana, ficaram enchendo o saco aí, eu nem sei, eu sinceramente, eu nem sei o que eu falei direito, vou assistir aqui agora com vocês, mas foi uma enxurrada de hater gospel de novo, não sei porquê. Eu dou uma coçada aqui, eles já acham que eu tô com o demônio no corpo, né? Impressionante. Não posso nem coçar meu pescoço, que é o demônio. O maior vilão sou eu, ganhar o mundo e perder a mim. Gabi Cardoso. A Bi também canta com muita facilidade, né? Faz parecer fácil aquilo que ela executa, mas não porque é fácil, mas sim porque tem muita qualidade técnica. Isso é um sucesso. Pular aqui para os comentários. Seu Raul sempre apronta comigo. A Tânia Mara tá chorando novamente. Vou pular pro meu aqui só para entender, porque eu realmente ainda não vi. Tenho esse cuidado. Parabéns. Obrigada. Caio Mesquita. Vamos ver, vamos ver. Obviamente, cada jurado tem seus critérios e, enfim. Ah, porque a Tânia havia dito que o programa não é só sobre música. É sobre emoção, sobre a presença de Deus e tal. E aí eu inicio meu comentário dizendo que cada um coloca os seus critérios, né? A gente não vai interferir, logicamente, um no critério do outro. Sabe o que aborda. Para mim, aqui é sobre música e só sobre música. Aí eu ressalto que dentro da minha posição mais técnica ali, que eu adoto, que eu abordo, para mim é sobre música. A parte religiosa... A parte racial, seja lá o que, política, seja lá o que for, ela não entra nos meus critérios. Para mim, é música. Não importa se é música de branco, música de preto, música de azul, música de umbanda, música gospel, música católica, rock, pop, não importa. Para mim, é música. Ponto final. É isso que as pessoas têm um pouco de dificuldade ou de má vontade na hora de entender e interpretar. E aí... Entrando nesse mérito, Gabi, obviamente também você canta muito bem. Você é uma cantora de um timbre bonito, uma cantora afinada, fez uma escolha também difícil, também que exigiu coragem da sua parte, né? A Tânia lembrou muito bem uma apresentação brilhante da Heloísa de Bertone aqui, fora da curva, assim, tanto que simbolicamente... Tá bom, fala logo, menino. Técnica, a gente percebe que você tem essas ferramentas, mas aí, novamente, eu tenho que fazer o mesmo comentário que eu fiz para a Isa, lá na primeira apresentação dela, que, eventualmente, a gente precisa dosar algumas coisas. É, falei sobre o exagero de novo, né? O exagero daquelas manias que alguns cantores de música gospel têm, né? E que acaba ficando meio que todo mundo igual, né? Aquele negócio das vogais, de abrir pai, pá, pé, pi... Saber onde colocar. Eu entendo o ímpeto que vocês têm quando vem numa primeira vez aqui. E o excesso, né? Jogar tudo ali na mesa e falar, eu sei cantar, olha o que eu sei fazer melisma, eu sou afinado, eu sei fazer voz, eu sei fazer dinâmica, enfim. Voz ativa, voz passiva. Lembrei. Mas a gente tem que trabalhar dentro do que a música pede. E eu entendo que em alguns momentos houve sim um exagero. Outro detalhe que me preocupa, dentro do cenário da música gospel principalmente...
é que os artistas parece que se replicam dentro das mesmas técnicas, dentro da... Justamente isso que eu acabei de falar aqui, né? Da mesma forma de cantar, e eu não vejo nada de diferente. E aí... Aí eu li um monte de comentário falando assim, ah, ele fica falando isso sobre a música gospel, mas não vê que no sertanejo é a mesma coisa. Gente, pelo amor, se vocês assistirem qualquer programa em que algum candidato foi cantar música sertaneja, eu falo exatamente a mesma coisa sobre a música sertaneja. Falei outro dia do piseiro, que também encheram o saco. Eu falo a mesma coisa. Não faço distinção. Para mim, o cantor de música gospel dentro da competição musical não possui um lugar especial. Ele tem o mesmo valor do cantor de pagode, do cantor de música pop, do cantor de samba, do cantor de rock. Não está numa prateleira especial. A Gabi canta muito bem, mas não é porque ela é uma cantora gospel que eu vou deixar de falar aquilo que eu falo para outros cantores de outros gêneros musicais. Simples assim. Simples. É muito simples de entender. O grande problema é que tem um pessoal evangélico, que é muito fanático, que não consegue enxergar as coisas como elas são, que se acham especiais, que se acham melhores, superiores em relação a outros seres humanos. Eu não concordo com isso. Para mim, somos todos iguais. Absolutamente todos iguais. Principalmente dentro de uma competição musical. Então, não esperem uma postura diferente da minha parte em relação a isso. Se o cantor gospel for lá e repetir esses parâmetros, eu vou falar a mesma coisa. E podem continuar esperneando. Enquanto eu tiver liberdade dentro do meu trabalho e respaldo do programa Raul Gil, do SBT, para falar a verdade, para expor o que eu penso, que é para isso que eu estou ali, para isso que eu sou pago, eu o farei da forma mais genuína e verdadeira possível. Não vou mentir, não vou me abster de falar as coisas que eu penso. O dia que não permitirem mais que eu seja eu mesmo, aí, infelizmente, para mim vai perder completamente o sentido e nem sei se vale a pena continuar, certo? Então é isso, a Gabi canta muito bem, mas, como foi no caso da Isa a primeira vez, precisará equilibrar essas técnicas, precisará encontrar a sua zona de equilíbrio para que consiga entregar resultados ainda melhores, certo? Mais um, Sombra 2. Gabana agora foi trocado por um perfume com cheiro de mato. Ela que era cheia, não me toque. Agora tá tocando gado. A maquiagem dela agora é poeira. A patricinha virou boiadeira. Largou o vinho pra tomar cerveja. Muito simpática, Ana Laura. 13 aninhos. É legal, né, ver quando um artista muito jovem, 13 anos de idade, uma criança, tá iniciando a vida ali, iniciando a adolescência, já tem algo muito latente em si, né, que é, no caso da Ana Laura, a música sertaneja, muito verdadeiro ali de dentro dela, a forma de se vestir, a forma de se portar, a alegria de estar ali, né, sem se preocupar com o resultado, com oponentes... Música pela música, como tem que ser, né? E cantou pra caramba, Ana Laura cantou muito bem, tem um vozeirão. Claro, ainda falta um pouco de maturidade, falta aquela lapidação ainda final ali para realmente se tornar uma grande cantora, uma grande artista, mas a Ana Laura tem 13 anos de idade, está iniciando uma trajetória num mercado que é dificílimo, que é o mercado da música sertaneja, né? Eu até destaco nesse meu comentário sobre a Ana Laura que... Diferente do que eu havia acabado de falar para a música gospel, a Ana Castela, que é a intérprete original dessa música, é uma artista que se diferencia dentro do mercado sertanejo, que trouxe coisas novas. Eu espero que continue fazendo assim, né? Porque a gente realmente precisa de artistas que sejam transgressores nesse momento em relação a essa mesmice musical que o mercado sertanejo é, e é um fato. Né? Ah, mas aí agora nenhum gospel vai ouvir minha fala sobre sertanejo. Só interessa quando eu falo sobre o gospel.
Enfim, também pouco me importa. E a Ana Laura representa muito bem isso. Ainda um pouco presa na referência da Ana Castela, ela vai precisar encontrar o seu caminho aos poucos, mas 13 anos de idade, vozeirão, afinada, super despachada no palco, demonstrando que já tem alguma experiência ali com isso. O caminho da Ana Laura é gigante pela frente. Foi muito bem. Bertão, né? Som grandioso. Muito bem. Agora, vídeo longo, hein? Todos os vídeos estão ficando longos. Mas é isso aí também. Se quiser, é isso. Vamos lá. Vou abrir a tela dos resultados aqui pra gente curtir. Ó, sorrisão da Ana Laura. Vou deixar a Ana Laura grandona aí. Vamos dar uma olhada nos resultados. Ai, meu Deus. Aí estão as notas finais, vou pausar aqui. Enzo Ignacio com 25 pontos. Isa Vitória, 29,5. Wellington Graff, trintou. Gabaritou. Catarina Vassalax, 29 pontos. Foi muito bem também. Gabi Cardoso, 28,5. Acho que eles ficaram irritados por causa da nota dela, mas foi uma ótima nota, cara. E a Ana Laura, 26,5. Por pouco ali num... Não ficou uma pena, mas realmente o dia estava difícil. E, infelizmente, o Enzo mandou mal na escolha da música, na escolha da tonalidade, e acabou deixando a competição após uma semana excepcional, que foi aquela semana de estreia dele, né, que chamou muita atenção do Brasil inteiro, mas não conseguiu manter o nível, né? E a Ana Laura, apesar de ter entregado um bom resultado, ser uma boa artista, ainda ficou um pouquinho atrás ali das demais apresentações, né? Mas o legal do Shadow Brasil é que é um programa extenso, né? A gente fica no ar o ano inteiro e os candidatos têm a oportunidade de se inscreverem novamente e voltar no programa. A gente teve recentemente o caso do Miguel Lincoln, né? Que voltou, ficou várias semanas, depois saiu. Enfim, é um programa que dá oportunidades para os artistas, para os cantores e para os jovens, que é o que a gente precisa para mudar esse cenário terrível que a música brasileira vive atualmente, certo? Então é isso, pessoal. Aguardo os comentários de vocês aqui embaixo. Respondo alguns. Aqueles que são mais ignorantes, responderei sempre com a mesma ignorância. Os que são carinhosos, respondo sempre da forma mais carinhosa possível e com muita gratidão por toda essa interação de vocês aqui no meu canal e nas minhas redes sociais, tá certo? Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se assistiu e gostou, não esqueça de deixar seu like, deixar seu comentário aqui embaixo com a sua opinião e também se inscrever no canal, porque me ajuda bastante. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu!